Ainda não! Vamos ver se eu entendi. Se hoje estourasse uma guerra, se os filisteus atacassem, por exemplo, viriam por Afek, aqui. Uhum. E nós contra-atacaríamos por aqui? Sim. A linha de frente ficaria aqui e colocaríamos soldados, principalmente arqueiros, em posições estratégicas aqui, aqui e aqui. E a retaguarda? Aquele é o Malquias. Abiel, ele sabe de tudo. Ele sabe de todas as nossas estratégias. Proteja o arca! Acontece o que acontecer. Não saio daqui.
E agora? Por favor. Por favor, o quê? O que você fez quando a Samila te pediu a mesma coisa? O que está acontecendo? Israel perdeu a batalha. Eles tomaram a Arca da Aliança. Eles vão matar a todos os homens e as pessoas. Fujam! Vambora! Os filisteus vão invadir Siló! Que alvoroço é esse? Fujam! Vá ver o que está acontecendo. Vá! Fujam! Fujam! Os filisteus estão vindo! Fujam! Fujam! Eles vão matar a todos! Fujam! Fujam! Os filisteus estão vindo! Fujam! Juiz Eli! Quem é você? Eu vim da batalha. Eu tive que fugir da batalha. O que aconteceu, meu filho? Não me esconda nada! O que aconteceu, meu filho? Israel fugiu diante dos filisteus. Não, meu Deus, não! Não. Houve uma grande matança entre o povo. Venha. O que aconteceu? O exército, os soldados? Além disso, seus dois filhos, o Ofni e o Finéas. Eles morreram. Não. A Arca da Aliança foi tomada pelos filisteus. A Arca! Juiz Eli! Senhor Eli! Está morto.